A Polícia Civil, através da Delegacia Seccional de Polícia de Santos, promoveu das 13 horas do dia 24 às 13 horas do dia 25 uma operação policial em toda a Baixada Santista. Em Santos, nós fomos bastante exitosos. Temos em destaque aí a apreensão de fogos de artifícios que eram vendidos sem o alvará exigido e expedido pela Polícia Civil, sem o alvará da Prefeitura Municipal, sem a licença do Corpo de Bombeiros. Foram mais de 3 mil caixas de fogos de artifícios, que montam aí um número de 172 mil bombas, fogos diversos. Em parceria com a Prefeitura, pretendemos intensificar esse tipo de ação. Nós recebemos denúncias através do telefone 181 para conferir aí a documentação de pessoas que estejam comercializando esses fogos de artifício. A Polícia Civil, através da Seccional de Polícia de Santos, quer agradecer muito aí a colaboração da Prefeitura Municipal por disponibilizar as câmeras de monitoramento. Tem ajudado bastante no esclarecimento dos crimes, alguns em situação online, um crime sendo praticado e os policiais já agindo.